갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 다이 Wagner Silva. Tudo bem com vocês, pessoal? Sim. Tá aqui, ó, meu substituto aqui, ó, Wagner Silva, Mirim. Gente, nós estamos fazendo esse vídeo aqui para mostrar quantos pintinhos nasceram, no caso, para dar a taxa de eclosão para vocês, tá bom, gente? Na verdade, só nasceram realmente 19. Eles estão aqui com 4 dias. Hoje é dia dos namorados, né? Dia 12 do mês 6 de 2021, ó. Tá as crianças aí, 19. Vou estar mostrando pra vocês aqui, ó. Já desliguei a chocadeira. Ó. Eu tinha desligado 2 dias depois, né? Desliguei à noite. Tá dando 93 de umidade e 24 graus. Esses 24 graus é mais ou menos o que tá tendo aqui na região. Tá bem frio. E sobrou, gente, então até então aí, ó, 2 ovos da Rod e 2 ovos da galinha pequena. Outra vez também foi a mesma coisa. Vou fazer o teste aqui para ver se está galado ou não, para poder estar dando a taxa para vocês certinho. E os pintinhos aqui, gente, ó, estão 4 dias aqui já. Ó, tá dando 36 graus aqui, ó. Tá a temperaturazinha boa pra eles, né? Tá dando 24 graus fora e 36 ali dentro. Vou estar passando eles pro pinteirozinho maior lá embaixo, né? Pinteiro de areia. Vou estar botando areia. Não tô com jornal. Infelizmente não vai estar dando pra você buscar jornal. Vou botar areia, ligar a lâmpada. A lâmpada que eu ia botar pra eles, gente, era a lâmpada de 100. Quando bicou seu dedo? Doeu? Não, só doeu um pouquinho. É? Ele pensou que era comida. Aí a lâmpada que tá aqui é a lâmpada, gente, 120. Quando eu fui comprar, eu peguei a lâmpada achando que era de 100 e acabou que era 120. Uma lâmpada forte. Porém, foi boa também que segurou. Tá em 36 graus. Ó. Vou estar botando uma lâmpada só dessa lá embaixo, lá na areia. E vou estar criando eles até a época dos outros. Fazer pelo menos aí 21, 25 dias no outro pinteiro e transfiro eles. Vou transferindo um para, tipo assim, transfiro os que estão no pinteiro de ferro pro chão, né, de areia lá, na baiazinha deles. E esses daqui vão pro pinteiro de ferro. E logo depois também, que passar a épocazinha de precisar mais de lâmpada, não precisar mais de lâmpada ligada, eu boto eles junto para poder ir acostumando, fazer uma baia só para depois, com o tempo, fazer a separação de cada um deles, tá bom, gente? Bora pro vídeo. E aí, galera, ó, vou estar ajeitado aqui, ó, no pinteirozinho. Tirei o jornalzinho que tava por baixo dos outros. Tô dando uma limpeza. E não vou botar jornal não, gente. Vou botar uma areiazinha aqui embaixo aqui. Uma lâmpada de 120 já tá aqui, forte. Entendeu? Meus pintinhos lá, tá com 4 dias. Isso, tá com 4 dias. E no caso, os dali, gente, ó, tá no cantinho ali, estão com 18 dias. Diferença aí de 14 dias. Então falta praticamente 7 dias para lá fazer 21, né? Para eu, pros maiores, fazer 21 dias. Então vou botar os daqui, vou esperar pelo menos, vou deixar ele aqui pelo menos 10 dias aqui, pros outros lá fazer 20 e poucos dias, entendeu? E aí eu passo eles pro pinteiro de lá. Limpezazinha básica também, gente. Vou só varrer aqui e limpar o comedouro, o bebedouro. E vou estar botando eles aqui. Bem, pessoal, o bebedouro já levei para lá, ó. Temperatura aqui, ó, tá marcando 35,6. Vou estar desligando aqui a lâmpada e levando eles para lá agora, tá bom? Galera, tô com eles aqui, ó. Tô emboladinho ali, né? Porque eu desliguei a lâmpada, trazer eles para cá, não, né? Tá com frio. O termigrão tá marcando quase 32, deu 32,1. Mas aí vocês vão reparar que o termigrômetro tá perto da lâmpada. Então significa que aqui perto aqui tá dando isso daí.
Se der uma temperatura mais alta, para mim é melhor ainda, porque ele tem recurso para eles recorrer, no caso, para trás, né, para poder pegar a temperatura que eles querem. E quando fizer frio, eles vão vir para cá. Como a quantidade é pouca, então essa lâmpada aí com certeza vai dar, ó. Tá dando, ó, 32,4. Se der 33, 35 graus, tá ótimo, tá bom? Que já vão ter acesso já a calor na hora que quiserem e frio na hora que eles quiserem. É só recuar da lâmpada. Vamos estar fazendo a contagemzinha aí para vocês. Começar com os pretinhos, gente, ó. São quatro pretinhos. Pegar esses dois, ó. Ó, dois pretinhos, um polacozinho aqui. Polacozinho, deixa eu mudar de mão. Ó. Polacozinho. Crista dele, crista serra. Não sei se dá para vocês verem. Crista serra. Esse daqui já é um crista bola. Então é filho da Índia gigante, né? Bonito. Tá pegando os outros dois aqui, ó. Quero dois aqui. Tá botando eles pra cá. Um também crista bola. Então tem dois crista bola. Filho da Índia gigante. Tem essezinho aqui. Os que for de ovos azuis já estão marcados. Então eu não sei identificar agora. Só se eu pegar um por um pra olhar, mas não vou olhar. Então todos eles marcados. Ó. Da Índia gigante, gente, eu acho que eu botei quatro ovos dela. Se eu não me engano, os quatro nasceram. Ó. Aqui no caso são dois pretinhos de bola, crista bola, ó, esse branquinho aqui, ó, crista bola também, mas pela coloração já sabia, não, dali é o lavanda. Esse aqui que é o branquinho, ó, crista bola também. Todos os filhos dela aí tá nascendo crista bola, gente. Se não me engano, botei quatro, nasceu quatro. E agora vamos marcar aqui, gente, os amarelinhos comum. Então até agora ali, ó. Tem seis, né? Oito. Dez. Doze. Então tem 12. Quatorze. Então são 14, no caso. São 14 que tem aí. Desses 14, 13 no caso, pescoço com pena. Agora só os pescoços pelados, ó. Dezesseis. Dezoito. 19. Então, gente, de 23 ovos nasceram 19. Vou estar fazendo agora ovoscopia para poder estar vendo qual foi a taxa. Até então, gente, se eu me engano, deve estar dando uns 82% de eclosão. Mas vou ver lá se teve algum ovo que não estava galado, que aí se tiver algum ovo que não estava galado, não entra na conta. Mas vamos ver aí. Bem, pessoal, ó, já fiz ovoscopia, vou fazer de novo para vocês poderem estar vendo. Daqui, ó, é da rode, ó. Pode ver, ó, que está cheio. Tá cheio. Outrozinho aqui da rode, ó. Também, ó. Vocês podem ver, ó, tá cheio. Porém, os ovos em verde da galinha pequena, ó. Clarinho, entendeu? Preto ali é a gema, outrozinho, ó, é a gema. Então, gente,
de 23 no caso, então entra na contagem aí 21, tá bom? Bem, pessoal, antes de mais nada, se você não é inscrito, te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para receber mais conteúdo como esse, deixar um comentário, dar o seu like se você gostar e compartilhe, tá bom, gente? Temperatura ali tá uma temperaturazinha boa. Ele estava ali debaixo, vai começar a se mexer agora, estão se acostumando com o lugar. E fiz a ovoscopia, gente. Vocês viram aí? Tinha dois ovos da pequena que não estavam galados. E os dois da Rod realmente não nasceu. Aí alguém pode fazer a vaga. Então a sua pequena tá com algum problema, alguma coisa assim, não, gente. O problema dela é que ela é pequena mesmo. O galo é grande, ela é pequena, então geralmente, às vezes, ele pode até riar ela, mas não cruza, não pega. Então, aí tá a dificuldade dela. Então, por isso que é bom a gente fazer bastante teste das nossas aves para na hora que vender algum tipo de ovo e saber, né? Se eu vendesse algum ovo dela e o cara falasse, ah, vê se lá quantos ovos não tá galado. Eu tenho que acreditar, porque realmente é o que tá acontecendo. Mas isso aí é o de menos. E a taxa, então, gente, ficou então em 21 ovos e 19 nascido. Deu 90,4%. E alguém aí, eu sei que pode falar assim, ah, vai, mas também 23 ovos, isso daí é fácil. Quantidade menor, quanto mais nasce, é claro que a taxa aumenta. Eu sei, gente, mas para quem me segue aí, sabe que a minha chocadeira, a capacidade dela é de 45 a 54 ovos, dependendo do tamanho dos ovos, entendeu? Ovos pequenos vai bater aí 45 ovos, ovos menores vai dar a média de 54 ou mais, dependendo mesmo. Mas eu já tive chocagem aí que eu botei muito mais ovos, botei ovos até trepado em cima do outro aí e tive uma tiragem acima de 70%. Então a chocadeira, gente, para mim tá mais do que aprovada, tá bom? Valeu aí, obrigado você que chegou até o final aí, tá bom? Agradeço a todos vocês por essa honra que vocês têm me dado de estar assistindo meus vídeos. Tá me dando essa força aí no canal aí, que é isso que nos anima. E agradecer aí a todos os amigos também, de canal também, os amigos do YouTube, os amigos que trabalham com criação de galo combatente, no galismo, né? Entendeu? Outros amigos também que são amigos do YouTube, mas o conteúdo é diferente, mas são conteúdos bons também, a qual eu assisto. Obrigado a todos vocês. Valeu. Fui.